Meus amigos e amigas do Facebook, também do canal YouTube A Voz de Sairé, no programa Compartilhando Experiências desta semana, vamos conversar com dois jovens. Jovens que são empreendedores e têm uma visão de mundo muito interessante para compartilhar com a gente no programa de hoje. Vamos conversar com Marinaldo Germano. Marinaldo Germano, isso. Marinaldo Germano? Barbosa. Barbosa. Isso. Você nasceu em Sairé mesmo, Marinaldo? Sim, sou natural de Sairé. Você é natural de Sairé? É. Isso. E você tem que idade? Tenho 38 anos. 38. Jovem, isso. Bastante jovem. E estamos também com o jovem... Everton Dantas Padilha. Everton Dantas Padilha. Padilha. Isso. Você é de Sairé também? Não, sou natural de Alagoas. De Alagoas? Isso. Na verdade, eu nasci em Palmeira dos Índios, morei minha vida toda em Coruripe, litoral sul, depois mudei para Maceió e hoje moro em Sairé, há 3 anos. Vocês têm uma empresa chamada Germanos... Germano Bonés, Camisas e Brindes. Germano... Germano Bonés, Camisas e Brindes, é. Camisas e Brindes. É, e com um projeto novo aí também. Um projeto novo, né? É, que é de uma loja... que é a Germano Story também, né? Germano... Story. Story. Isso, exato. O que quer dizer esse Story? Story é uma palavra inglesa, né, que significa loja. Aí é como se fosse loja do Germano. Germano Story, isso. E aí essa loja é de que mesmo? Quais são os produtos? Olha, a gente já trabalhava, né, com a Germano Bonés, Camisas e Brindes, que é uma empresa voltada para materiais promocionais, personalizados, né? A gente começou a empresa em Maceió, se ele quiser falar um pouco da questão da empresa, como começou em Maceió, né? Ele fala, mas a gente já tinha a empresa com um projeto assim, direcionado para personalização, que são especificamente bonés, viseiras, camisas, brindes em geral, entendeu? Aí a gente queria algo também que complementasse essa ideia da Germano Bonés. Aí foi quando a gente criou, já aqui em Sairé, entendeu? A ideia da Germano Story, que seria uma ideia de loja voltada para o público masculino. Que, na verdade, não é só para o público masculino, né? É uma loja para toda a família. Porque mesmo oferecendo produtos masculinos, mas vai ter a namorada que vai comprar para o namorado, vai ter a mãe que vai comprar para o seu esposo, a irmã que vai comprar para o irmão e etc. Entendeu? E essa loja, quer dizer, essa loja não, essa empresa... Nasceu lá em Maceió, vocês trouxeram para Sairé. Isso. Lá em Maceió nós temos a empresa, nasceu lá 4 anos e meio, mais ou menos. Isso. Aí temos o CNPJ lá, né? E como sabemos do grande polo industrial aqui na região, Caruaru, né? Mas Sairé faz parte. Então trouxemos também a empresa para cá, para Pernambuco. Aí nós temos a Germano Bonés, Camisas e Brindes, em Maceió. E abrimos há mais ou menos 3 anos aqui em Pernambuco, né? Especificamente, a Germano Bonés em Sairé, no caso. Quer dizer, são duas empresas. São duas empresas com exato, o mesmo nome fantasia. É. No caso, porque são MEI, né? Microempreendedor individual. E agora teremos uma terceira empresa que é, no caso, isso. A loja. No caso, é a loja física. Isso, do Grupo Germano. Né? Só que agora uma loja, mas uma loja física, especificamente de artigos masculinos, acessórios, perfumes importados, uma loja para toda a família, mas especificamente para artigos masculinos e esportivos. Quer dizer, não vai ter mais aquele problema do homem comprar um presente e não saber, né? Esse presente é masculino ou feminino? Só vai encontrar masculino lá, né? Exatamente. Muito bem, agora vocês também vão trabalhar com loja virtual? Também, pretendemos fazer isso, né? A princípio, a gente está pretendendo inaugurar a loja física aqui, né? Nós já estamos com ponto alugado, já está bem encaminhado mesmo
pretendemos inaugurar breve, não é isso? Entendeu? Então, já está bem encaminhado mesmo o projeto. Já está para inaugurar em breve mesmo. Muito bem. Agora, já que nosso programa é compartilhando experiências, né? Parece-me que você, Marinaldo, fez curso de espanhol, já ministrou aula em espanhol. Parece que você gosta de outros idiomas. Você conta pra gente um pouco dessa experiência? Sim, com certeza. Na verdade, eu diria que eu sou um pouco autodidata na questão do espanhol e de idiomas, né? Eu aprendi espanhol sozinho, né? Aprendi sozinho, mas fiz um exame como é que eu posso dizer? De admissão, que você geralmente faz quando você entra em algum curso, para Para saber o seu eficiência. nivelamento. Não, seria um curso. De pré-eficiência, digamos assim. É exatamente isso, entendeu? Nesse curso eu fiquei no nível avançado, né? Então já ministrei aula de espanhol aqui em Sairé. Aí no período que eu fui para Maceió, que a gente, antes de inaugurar Germano Bonés, eu tinha também no caso, como que chamava, você lembra? Era Conexão Espanhol. Conexão Espanhol, isso. O curso se chamava Conexão Espanhol. E assim, aprendi, como falei, de forma autodidata, né? Fiz o exame, né? Passei no exame e passei a ministrar aulas também. Aí o meu propósito mesmo era o inglês. Mas como eu achava muito difícil aprender o inglês por conta própria, sozinho, né, sem a ajuda de um professor, eu achei interessante fazer isso com o espanhol. Aí já com adquirindo a fluência do espanhol, eu agora já estou entrando para o inglês. Já estou melhorando meu inglês, eu diria assim. Agora você pensava de seguir a vida do magistério, né? Isso, E aí exatamente. você mudou seus planos agora para o mundo Isso. empresarial. Exato, exato. Então, o que me fez mudar um pouco a questão de mudar de ensino, né, da área pedagógica para a área empresarial? Eu diria que o mercado, que o Brasil hoje, ele não valoriza o profissional professor, Estou entendeu? entendendo. Infelizmente, o Brasil não valoriza, né? Nós temos, eu acho que talvez a profissão master, que seria o magistério, o professor, porque é ele que forma todos os outros. As outras profissões, mas infelizmente nós não temos uma valorização do professor, né? Então, por conta disso, eu acabei por ficando ou tentando ficar com esses idiomas para o meu próprio conhecimento, entendeu? Não, hoje eu não ministro mais aula de espanhol, estou aprendendo inglês. Mas não é com o intuito do magistério, de ensinar, entendeu? Mas para adquirir conhecimento mesmo, entendeu? Esse é o intuito. E essa foi a motivação que me fez sair do magistério, né, da questão do ensino, para a área empresarial. Muito bem, agora, Everton, é verdade que antes de você chegar no mundo da empresa, tá, esse mundo empresarial, você passou também por igrejas como pastor. Como é que foi essa experiência de juventude, hein? Certo, lá em Maceió eu era pastor, né, de uma igreja e passei um tempo como pastor naquela denominação, né? Inclusive Aldo era diácono Exato. na igreja, né? Mas foi quando a empresa começou a crescer, né, a gente resolveu vir para Pernambuco. Tem uma visão somente empresarial Isso. de E viver isso, né? também Aldo, ele precisava cuidar da mãe dele,
né, da mãe dele idosa, já de 83 anos, Isso, né? fez esse ano. Aí mudaram para cá, né? Isso, mudamos para cá. Na verdade, não atrapalhou a empresa. Já que a Ampliou os negócios, né? Ampliou, melhorou. Melhorou, né? Na verdade, a gente está agora crescendo a empresa para Campina Grande e Recife também, né? E a questão ministerial, a nossa visão hoje, né, conhecendo mais a graça de Deus, é que pastor é dom e não título. Não título. Não, é isso, né? Então, nós somos pastores de vidas, não de paredes ou de bancos. Muita gente vem se aconselhar com a gente, vem pedir oração a gente, vem pedir uma palavra a gente, entendeu? E o dom pastoral é isso, é cuidar de pessoas, entendeu? E estamos felizes dessa forma, desse Muito jeito. bem, muito bem. Conciliando a questão empresarial junto com a visão espiritual, a espiritualidade da vida, entendeu? Que a gente possa ajudar as pessoas nesse Ô, sentido. Marinaldo, qual é a visão que você tem de Sairé? Porque você cresceu aqui, né? Nasceu, cresceu. Parece-me que Sairé passou por algumas transformações, né? É, bastante, com certeza, né? Eu nasci em Sairé, sou natural daqui de Sairé, né? Morei algum tempo em Recife, depois, por conta de negócios, também fui para Maceió. Mas assim, Sairé passou por um desenvolvimento tremendo, né? Eu sou natural do sítio Araçá, né? Nasci no sítio Araçá, estudei até o ensino médio, estudei aqui, entendeu? Então vinha lá do Araçá até aqui a cidade de pé todos os dias Não para tinha poder. transporte escolar, não? Não, para o meu sítio não tinha, entendeu? Não tinha para o Araçá. Tinha para o Cunha, para esses outros sítios, mas para o meu não tinha. Aí eu acabava vindo andando, né, caminhando. Aí Licença, interessante, isso é uma inspiração para minha vida, Oséias. Né? Que o sítio, ele não é tão perto, o sítio Araçá. Mas ele vinha a pé todos os dias. Todos os dias estudar. E ele me conta também que não tinha nenhum incentivo dos pais Exato. para estudar. Né? Nenhum incentivo. Então, na verdade, quando a gente quer e busca, a gente consegue. A Isso é até gente uma palavra para o consegue. jovem que está nos assistindo agora, né? Exatamente. É aquele Quando ele jovem, é né? possível ele alcançar o objetivo dele, né? É Exatamente. possível crescer. É possível não depender de ninguém, estudar, se profissionalizar, né? Crescer. Não é em vão. Estudar não é em vão. Procurar crescer não é em vão. Ou seja, muitas vezes a gente pode não ter um incentivo de nossos gestores, não pode ter até incentivo de parentes, mas nós temos que construir dentro de nós esse incentivo, né? Então, continuando com a sua pergunta, eu passei por todo o processo assim de desenvolvimento de Sairé, né? Sairé era uma cidade muito pequena, né? Eu sou dos anos 80 e início dos anos 90, tal. Então, eu vejo como Sairé se desenvolveu, né? Sairé antigamente tinha uma política muito voltada para favores, era uma política voltada para tomar lá da cá, entendeu? Então, eu particularmente não é o meu estilo de política, né? Eu gosto de ver alguém, como diz o ditado, né? É melhor você dar a vara do que ensinar a pessoa a pescar do que dar o peixe pronto, não é isso? Então, depois que eu vi assim Sairé mudando a história, a administração mudando, eu pude conferir como a cidade veio a se desenvolver, né? Então, eu vejo esse desenvolvimento tanto no comércio, né? Porque hoje, particularmente, a gente vê que o comércio de Sairé, apesar de ser uma cidade pequena e depender muitas vezes de bezerros, mas a gente vê que tem muitas coisas hoje que Sairé tem que lá no passado não tinha. Que nós éramos totalmente dependentes de bezerros. Então a gente vê desenvolvimento na área financeira, econômica, assim, na área comercial. A gente vê desenvolvimento também no, no na questão também educacional também, né? Porque na minha época
as escolas tinham as suas limitações também, e eu vejo que Sairé realmente ela foi para um caminho certo, entendeu? Quando eu Ela caminhou conheci para um caminho certo. Sairé, eu me impressionei com a cidade. Né? A cidade, eu achei a cidade muito limpa. Depois eu vim saber por quê, mas a minha primeira visão da cidade foi essa, limpa e organizada. Né? Eu que sou de Alagoas, Alagoas é um dos estados mais pobres do Brasil, ainda, infelizmente. E aí cidades pequenas lá de Alagoas, com cerca de 13, 15 mil habitantes, como Sairé, elas não são organizadas, não são limpas, não tem o comércio que Sairé tem. Sairé, mesmo sendo tendo um comércio pequeno, mas é forte. De tudo a gente encontra em Sairé. A gente só precisa sair de Sairé se realmente for algo, né, que realmente não tenha. Mas o básico de tudo para ver tem aqui: supermercado. Hoje em dia nós temos clínicas, lojas das mais diversas, entendeu? Temos tudo em Sairé. Então, e o clima, né? Né? Então, Clima maravilhoso. Sairé é uma cidade maravilhosa. Muito bem. É verdade que vocês gostam de ler muito? Sim, bastante. Aqui Muito. a gente vê aqui atrás, né, a nossa estante, que também aí não está nem a metade dos nossos livros, né? A gente tem bastante livros. E eu sempre gostei da leitura, né? Eu acho que talvez seja até o que me motivou tanto a questão de buscar conhecimento. Desde pequeno eu ia até a biblioteca da escola enquanto os meninos brincavam no corredor, nos pátios. Eu estava na biblioteca estudando, estava na biblioteca lendo, pesquisando. Eu amo ler, né? Amo ler, entendeu? Então, o meu sonho mesmo é fazer uma biblioteca completa com vários títulos, entendeu? Com várias literaturas. Então, esse é o meu projeto. Eu gosto bastante de ler. Isso é importante. Isso faz a diferença, né? Isso, Recentemente, um jovem olhou para mim e eu achei interessante. Ele perguntou assim: "Ultimamente você está lendo que livro?" Não é? E eu achei isso muito bom, porque ele é um jovem leitor, né? E ultimamente, né, nesses últimos 2 meses, eu não li nenhum livro novo. Mas aquilo foi uma palavra de incentivo para mim, porque eu tive que dizer para ele: "Olha, nesses últimos 2 meses eu não li nenhum livro." Não é? E ele já leu não sei quantos, mas isso me deu uma animação para voltar a ler imediatamente outro livro para me encontrar com ele, né? E se ele não me perguntar, eu vou dizer assim: "Ah, me faz aquela pergunta lá, né? Qual foi o título que eu li?" Até o prazer de dizer que li, Agora né? você vai ter um título para dizer que está lendo, né? Então, a gente está observando nesse compartilhando experiências, vocês estão conversando com a gente e dizendo: "Olha, o jovem precisa acreditar em si." Porque muito jovem não acredita em si. Não é Exato. verdade? E o Everton deixou isso muito claro, né? Que é preciso ter coragem, ousadia para vencer os desafios, porque vai vencer. E através da leitura, através do conhecimento, a gente vai transformando a nossa vida. E eu acho que é interessante, muito bacana, porque a gente não só transforma a nossa vida, a gente vai transformando a vida dos familiares. A nossa, por exemplo, a nossa roda de amigos também, né? Porque a gente vai sempre tendo amigos cada vez mais inteligentes, né? Com E todo certeza. mundo sai ganhando nesse negócio, né? Com certeza. Ah, com certeza. Nós, na verdade, nós somos totalmente a favor do porte do livro. Não é das armas, não? Não, nós somos a favor do porte de Em livros. Não é absoluto. das armas. Não somos a favor do porte de A armas. arma mata, o livro da vida. A arma só mata. O livro transforma. O livro transforma, dá vida. Com certeza. Interessa. Olha, essa reportagem nesse período aqui é muito interessante, né? Não é verdade? Muita gente acha que vamos ter uma sociedade protegida se estiver com muito armamento. Exato, Eu acho que o armamento bélico, né, que as pessoas pensam, né? isso Eu acho que o armamento que a gente precisa ter
Conhecimento. Conhecimento. Inteligência. Exato. E como é que se adquire inteligência? Uhum. Sem fazer essas leituras, né? Uhum. Não só aquela leitura do livro, porque nós temos também muitas pessoas analfabetas, né? Uhum. Que dizem assim, algumas dizem para mim, eu não sou inteligente, não. Eu não sei ler, né? Uhum. Aí eu digo para essas pessoas, olha, você é inteligente. Você não faz aquela leitura lá do livro, né? Você não lê a letra. Uhum. Mas você tem a visão de mundo, você faz uma leitura, você olha uhum. para essa natureza, você faz a leitura. Exato. Olha para muitas situações, né? Observa as situações, uhum. faz sua leitura, né? Uhum. Não é somente da letra, muita gente se prende a isso, né? Uhum. Eu sou analfabeto porque é analfabeto no caso de saber ler uhum. o alfabeto lá, né? Isso, exatamente. Mas de mundo, a visão de mundo, a pessoa... É a sabedoria, né? A sabedoria vai além da alfabetização. É, o conhecimento, a sabedoria, né? Bem mais além, que, além disso, né? A gente tem pessoas do nosso passado, avós, bisavós, que não tiveram a oportunidade de ser alfabetizados, mas que transmitiram sabedoria para a gente, né? Eu tenho, por exemplo, os meus pais, eles são analfabetos, mas eles conseguiram transmitir para mim coisas que eu percebo que fizeram toda a diferença na minha vida, né? A questão de respeitar as pessoas, a questão de poder agradecer pelas coisas que nós temos, entendeu? Então, tudo isso é a questão da sabedoria, do conhecimento que não se adquire somente com o livro, mas a vida ensina esses conhecimentos, entendeu? Eu tenho escutado muitas pessoas falando que nós vivemos num mundo muito violento, né? Uhum. É. Foi que aconteceu que esse mundo ficou assim tão violento? Se a gente está falando que o livro é importante, né? O Everton falou que o livro tem um poder transformador. A gente uhum. tem observado que a escolarização das pessoas aumentou em relação à década de 80, por exemplo. Uhum. A escolaridade aumentou também. Uhum. Nível intelectual das pessoas, tendo como base a ciência adquirida através da educação, melhorou. A gente também tem, no campo religioso, um crescimento fantástico, uhum. né, se a gente observar a visão religiosa, exato. Um crescimento também grandioso, né? Um avanço muito grande do protestantismo uhum. e da espiritualidade como um todo, né? Uhum. Ou das denominações espiritualistas, digamos assim. Uhum. E hoje a gente vive num cenário assim, um pouco mais de violência, né? Uhum. O que será que aconteceu que chegou a isso? Vocês têm alguma interpretação que pode compartilhar com a gente? Então, eu acho que a gente falando na questão de livros, né, de leitura, de conhecimento, mas a gente entende que muitas pessoas, elas hoje não se envolvem, entendeu, com toda essa demanda de informação que tem hoje, que seria capaz de tornar o mundo mais pacífico, o mundo mais tranquilo, entendeu? As pessoas, elas hoje, elas estão muito voltadas para si, elas, mesmo com o avanço religioso, o avanço da espiritualidade, são poucas as pessoas que elas procuram a espiritualidade, né? A vida espiritual, porque a própria espiritualidade, ela já é pacífica em si, né? Ela já ensina, salvo algumas religiões, né, que pregam a questão da violência, da guerra, tal, a espiritualidade que cresce mesmo é uma espiritualidade pacífica. Só que a gente tem pessoas que não procuram a espiritualidade e outras que procuram também, porém não vivem na sua essência. Ou seja, eu diria que nós estamos, o mundo está se tornando um mundo de hipócritas, né? Ou seja, pessoas que dizem professar uma espiritualidade, mas que ela não professa.
Ou seja, falta a leitura, nós temos o grande desenvolvimento tecnológico aí, mas são usados não para o benefício da paz da humanidade, mas para o benefício até da guerra mesmo, de ataques. A gente vê que até mediante escolhas políticas mesmo, posições ideológicas, entendeu? As pessoas elas não aceitam, né? Recentemente eu vi até uma publicação, acho que sua, sobre uma deputada, e eu vi comentários absurdos embaixo daquele, né? A gente comentou sobre isso embaixo daquela sua postagem, entendeu? Então as pessoas, mesmo diante de tanta tecnologia, mesmo diante do avanço da espiritualidade, parece que as pessoas estão se tornando mais intolerantes. Estão se tornando mais violentas, entendeu? Então, esse mais ou menos é o meu conceito sobre. Na verdade, assim, complementando, eu acredito que realmente religiões estão crescendo, né? Igrejas protestantes, o catolicismo também está tomando um caminho bem interessante com movimentos carismáticos, enfim, religiões espiritualistas, tal. Porém, são números. São números, né? Todos sabem que nós somos cristãos e tem uma passagem na Bíblia que fala mais ou menos que os filhos das trevas são mais prudentes do que os filhos da luz, né? Então, na verdade, existe mais pessoas de bem do que pessoas do mal. Só que essas pessoas do mal, elas chamam tanto atenção, elas fazem tanto mal que parece que há mais mal do que bem. Né? Na verdade, é como se houvesse uma militância do mal, como se tivesse surgindo no Brasil um extremismo, um fundamentalismo, infelizmente religioso, né? Que é, na verdade, uma minoria também, mas é uma minoria que chama atenção, é uma minoria que consegue fazer discípulos, vamos dizer assim, entendeu? Com intolerância, com falta de respeito, com violência. Né? Então, a violência cresceu, infelizmente cresceu. Ao mesmo tempo que cresceu também o número de seguidores nas religiões, mas só número, né? Na verdade, Jesus fala que muitos são chamados e poucos são os escolhidos. Eu penso em muita coisa, eu gosto de ser do contra. Se tem muita gente Eu digo, seguindo você é do algo, contra. é muita coisa Se uma assim. multidão for para lá, você diz, eu sou do contra, eu vou por aqui. Pronto. Com certeza. Se tem muita gente seguindo algo, eu prefiro parar para pensar, realmente está certo? Tanta gente assim, é a maioria. Eu acho que, na verdade, poucos são os escolhidos, não é a maioria. Só fazendo um exemplo do que Jesus falou, na verdade, entendeu? Então, nós não precisamos de um país religioso. Nós precisamos de uma nação que ame. De uma cidade que ame pessoas, de vizinhos que amem pessoas, que respeitem pessoas, né? Jesus, né? Falando de Jesus porque somos cristãos, Jesus, ele é uma pessoa, mas os ensinamentos de Jesus é a pessoa de Jesus. Jesus, ele ensinou foi o amor, foi o respeito. Não foi desrespeitar, não foi matar, não foi ser intolerante, né? Não foi desrespeitar, não foi. Entendeu? Então eu prefiro ficar com a minoria da paz. Eu prefiro Muito ficar com a bem. minoria de Jesus. Muito bem. Para a gente encerrar o nosso programa compartilhando experiências desta semana, eu queria que vocês deixassem aqui uma mensagem para as pessoas que estão nos assistindo, nos ouvindo, principalmente a juventude. Que conselho vocês dariam para todos que estão nos ouvindo? Que mensagem de esperança a gente passa no programa de hoje? Agora. Ok, Zé, veja, para os jovens, para a juventude hoje, eu diria que busque mais conhecimento, procure ser mais críticos em certas coisas, mas não é uma crítica no sentido de ser fundamentalista, de ser maldoso, entendeu? Mas consiga
debater assuntos, adquirir conhecimentos, entendeu? Consiga desenvolver o seu potencial, né? Eu acredito que cada um de nós tem um potencial, né? Nós temos um potencial e esse potencial ele precisa ser estimulado, né? Para a gente ver a diferença. Não somente na nossa cidade, mas no nosso estado, no nosso país, no mundo, né? É preciso haver, conhecimento, né? E colocar esse conhecimento, essa questão de ser pacífico, de ser uma pessoa, que ame, como o Everton falou, eu acho que a palavra-chave. Chave para isso, para a juventude, seria a questão, além do conhecimento, seria a questão do amor, do respeito ao próximo, né? De estudar mesmo, buscar conhecimento e fazer com que isso estimule e faça com que você tenha o desejo de poder ser uma pessoa melhor e poder também ajudar as pessoas a se tornarem pessoas melhores também, Muito bem. E o Everton, que mensagem deixa para a gente? Para o jovem em específico, Principalmente para o jovem, né? quero É dizer um jovem que falando para outro jovem. quero dizer para você, jovem, não desista. Não leve em conta palavras negativas. Nós estamos abrindo a loja, como falamos no início da entrevista, e nos primeiros dias que nós alugamos, né, começamos a reforma do local, nós ouvimos muita palavra negativa. Muita palavra negativa, né? Mas só que, graças a Deus, a gente não tá, aprendeu a não assimilar isso, né? Entra por ouvido, sai pelo outro. Você precisa ser assim, jovem. Não desista dos seus sonhos. Estude, leia. Se profissionalize, quero dizer para você nunca terminar os seus estudos nunca termina. Quero dizer que você não precisa depender de palavras positivas de ninguém. Se a tua família não te ajuda, não desista de estudar. Se os teus amigos, teus vizinhos não te ajudam, não desista de se profissionalizar. Busque o seu melhor, busque o melhor da sua família, procure prosperar, você vai prosperar a sua cidade, procure ser feliz, procure uma religião que faça você alguém melhor também. Nós somos cristãos, aconselhamos a igreja cristã, claro, e não desista dos seus sonhos, não desista. Você é o único responsável pelo seu futuro. É o único, não é mais ninguém. Ninguém Só você mais, mesmo. com certeza. Gente, muito obrigado por terem me recebido para poder compartilhar essas experiências com a gente. A gente Não. fica muito feliz. Muito obrigado mesmo. A gente que Nós que agradece, agradecemos. Zé, com certeza. Nós somos gratos pela sua visita, pela entrevista, e a gente espera que essa mensagem ela possa chegar a todo jovem saireense e a todos quantos seguem a sua vida pública, né? Que os jovens possam entender que eles são os únicos responsáveis pelo futuro deles. Que eles não esperem por ninguém, que eles sejam de fato responsáveis pelo futuro deles. Muito bem, meus amigos e amigas, nós pudemos assistir, né, neste programa experiências riquíssimas para todos nós. Eu tenho certeza, você que conferiu esse programa aprendeu muita coisa com gente que é intelectual ou intelectualizada para falar para a gente com experiência própria. Isso é muito bom. A gente fica cada vez mais enriquecido. Na próxima semana teremos mais um programa compartilhando experiências. Até lá. Muito obrigado a você que assistiu esta matéria, a este documentário. Esperamos que você possa compartilhar para que muitas pessoas tenham acesso
a toda essa temática tratada. Em breve, nos encontraremos.